Que mano. Isso? Tá central aí, velho. Tá dentro do meio, escada amarela tem. Caralho, meu despertador, viado. Pera aí. Eita porra. Eu acabei de partir 7. Voltei. Tá na escada amarela aqui, você tá perdidão, viado. Viado, meu jogo tá lagando muito, mano. Por que meu jogo tá lagando assim, viado?